de saúde. Tive que chamar a SAMU aqui na minha casa, porque eu tenho que usar nebulizador e não tenho como ligar nem nada. Um novo sistema que dispensa parte do trabalho da perícia agiliza a devolução de veículos roubados aos donos. 12 integrantes de torcidas organizadas do Internacional são presos. Eles tiveram envolvimento em uma briga no início de dezembro. Estradas que levam ao litoral norte têm grande movimento e trânsito lento. Aqui na BR-290 devem passar quase 70 mil veículos só nessa sexta-feira em direção às praias. 53 mil estão previstos para amanhã. O RBS Notícias está começando. Mais de 48 horas depois do temporal que atingiu o estado, moradores de Porto Alegre ainda estão sem luz. Para quem tem doentes em casa, a situação é dramática. Hoje teve protesto na zona sul da capital. O principal acesso à Restinga, zona sul de Porto Alegre, foi bloqueado pelos moradores. Algumas pessoas levaram até panelas para protestar. O trânsito na estrada João Antônio da Silveira teve que ser desviado. A Brigada Militar acompanhou o protesto. Os manifestantes só permitiam a passagem de ambulâncias e ônibus. Segundo os moradores, a causa da falta de luz na região conhecida aqui na Restinga como Quinta Unidade foi a queda de dois postes de luz. Um deles é este aqui, que está numa situação bem perigosa, escorado apenas nesse pedaço de madeira. E os fios estão soltos. Por causa de dois postes, eles deixaram a comunidade sem luz. A escola não tem luz, a creche não tem luz, o posto de saúde não tem luz e a comunidade não tem luz, cara. Pô, por causa de dois postes, velho. Eles estavam arrumando poste aqui, quatro. Custava arrumar aqueles outros dois ali? Não custava. Depois, eles transferiram a manifestação para outro ponto da estrada e passaram a permitir, a cada cinco minutos, a passagem dos veículos. No Beco Servidão, zona leste da capital, a luz também não tinha voltado. E não ter energia elétrica em casa prejudica ainda mais quem tem pessoas doentes para cuidar. A Jéssica não conseguiu nebulizar o filho, de 3 anos, que tem asma. Entrou em crise agora dia 13, né? Nós precisamos nebulizar de 4 em 4, né? Com medicamento. E nós não temos como nebulizar devido a essa falta de luz. Com bronquite, a dona Lorena passou pelo mesmo drama. Tive que chamar a SAMU aqui na minha casa, porque eu tenho que usar nebulizador e não tem como ligar nem nada. Mais um irmão doente também que eu tenho aí. De acordo com a CE, pelo menos 500 funcionários trabalham para normalizar a energia. Equipes do interior e até do litoral foram deslocadas para Porto Alegre. Segundo a companhia, no pico da falta de energia na quarta-feira, 300 mil clientes estavam sem luz na capital e região metropolitana. Hoje, no meio da tarde, eram 10.500. Quem paga a conta todos os meses em dia ficou revoltado. Todo mês eu pago uma conta altíssima, ó, 203,39. E a gente sem luz 42 horas, é uma vergonha. No fim da tarde, a energia começou a ser normalizada na Restinga e os moradores encerraram o protesto. Na zona leste, no Beco Servidão, as casas seguem sem energia. A CEA informou que quem tem familiar doente e precisa ligar equipamentos tem que procurar uma agência da companhia e apresentar um laudo médico para ter prioridade no atendimento. Carla, fim de semana chegando, como é que vai ser o tempo? Olha, Eloy, os próximos dias vão ser de tempo firme, seco e ensolarado. Bom para quem está de férias na praia, porque no interior já são 55 cidades em situação de emergência por causa da seca. Amanhã, muito sol em todas as regiões, tem previsão ainda de vento em torno dos 50 km por hora e ressaca em todo o litoral. No começo do dia ainda teremos temperaturas baixas nessa época, 14 graus em Passo Fundo. Mas o calor já volta amanhã, chegando aos 30 graus no centro e 34 graus aqui na fronteira oeste. Quem vai para o litoral norte vai dar praia, sol e calor em Capão da Canoa. O mesmo vale para o sul, em Rio Grande, tempo firme e seco, 26 graus é a temperatura. E calor também para a serra. Em Gramado, sábado começa com frio de 13 graus, mas depois esquenta bastante. Não importa o destino, o que a gente sabe é que muitos motoristas já estão saindo da capital. Natália King, boa noite. Fala do movimento aí na Freeway para gente.
Oi, Carla, boa noite. Olha, fluxo intenso aqui na Freeway nesse momento. O pessoal viajando aí com um belo pôr do sol, mas tá lento, tá? Segundo a CCR Via Sul, cerca de 67 mil veículos devem passar por aqui nessa sexta-feira e a expectativa para amanhã é que sejam 53 mil. Até o momento, segundo a concessionária, mais de 38 mil veículos já pegaram a estrada aí em direção às praias do litoral gaúcho e catarinense. Olha, tem uma dica, o pessoal que tá viajando vai poder utilizar o acostamento ali entre o quilômetro 53 ao 75. Entre o trecho de Gravataí e Glorinha. E tem motivo pro pessoal tá pegando a estrada com o maior número esse fim de semana, viu? Primeiro, porque o pessoal costuma viajar mais na segunda quinzena mesmo, quando vira aí a quinzena. E segundo, né, Carla, como tu falaste, é um fim de semana de sol e calor diferente do anterior que tava chovendo. Quem tá pegando a estrada agora, se prepare porque tem tranqueira. Carla. É, com esse sol é lindo ali, Eloy. A seguir, um novo sistema que dispensa parte do trabalho da perícia agiliza a devolução de veículos roubados aos donos. Ter um veículo roubado pode virar um pesadelo que não termina quando esse bem é recuperado. Mas uma nova delegacia está mudando essa realidade com menos burocracia e mais agilidade. Este carro foi roubado ontem e hoje, depois de recuperado, está num depósito do Detran. Os agentes da nova Delegacia de Controle Técnico de Fiscalização conferem os números do chassi e do motor. Verificam se são os mesmos que constam no sistema do Departamento de Trânsito. É uma vistoria rápida, dura poucos minutos. E nesse caso aqui, não houve nenhuma adulteração. E a caminhonete vai ser devolvida para o dono nos próximos dias, sem precisar passar pelo trabalho do IGP. O Instituto Geral de Perícias só entra na história se houver uma adulteração de chassi. Nem mesmo quando o veículo tem a placa trocada, precisa ir para o IGP. A própria Delegacia de Controle Técnico se encarrega de tudo. E assim pode ser devolvido para o proprietário, mediante a retirada dessas placas e o posterior regularização junto ao DETRAN, que é o órgão responsável por fazer esse novo emplacamento do veículo. Antes da criação da delegacia, um carro, moto ou caminhão recuperados de roubo poderiam levar meses para serem devolvidos. Agora são poucos dias quando encontrados em Porto Alegre. Nos 5 primeiros meses de funcionamento da delegacia entre agosto e dezembro, 92% dos veículos localizados na capital e que passaram por análise na unidade estavam em condições de serem devolvidos em até 24 horas. Nós estamos utilizando então essa guia, esse checklist que os vistoriadores fazem, que é todos eles são assinados por 2 policiais, então esse trabalho faz com que nós tenhamos a certeza necessária de que aquele veículo teve somente a sua placa adulterada e nenhum outro numeral tenha sido trocado. Ou às vezes nem a placa, né? Muitas vezes nem a placa deu tempo, em virtude da atuação tanto da Polícia Civil quanto da Brigada Militar, está sendo muito efetiva aqui na cidade de Porto Alegre.
A nova delegacia também serve para destravar vistorias trancadas há tempos. O Werner estava desde o final de 2015 esperando por uma inspeção no caminhão para conseguir de volta os documentos do veículo, que ficou parado por 4 anos. Agora, tudo resolvido. Muito rápido. Procurei eles em dezembro, em janeiro, agora dia 10 já fiz a vistoria. 12 torcedores do Inter foram presos em uma operação do Ministério Público. Torcedores estão presos preventivamente por causa de uma briga que aconteceu no dia 8 de dezembro no estádio Beira-Rio. Era o último jogo do Internacional pelo Brasileirão. Em uma coletiva hoje pela manhã, o Ministério Público deixou claro que eles são indivíduos de torcidas, mas a operação não representa uma ação contra as organizadas a qual eles fazem parte neste momento. Segundo o Ministério Público, pelas imagens é possível ver que houve uma briga coordenada. Inclusive, eles esperaram a retirada da Brigada Militar para que a briga começasse. Isso foi possível identificar pelas imagens e por denúncias nas redes sociais. O Internacional divulgou uma nota dizendo que sempre colaborou com todos os órgãos de segurança e que o clube, em conjunto com o MP e outros órgãos, já fizeram várias exclusões de cadastros de torcidas com comportamento inadequado. Eles estão sendo denunciados por lesão corporal, danos a uma repórter, tumulto e associação criminosa. E as penas podem ir desde afastamento dos estádios até prisão em regime fechado. A seguir, a gente mostra que a construção civil chega a ser responsável por 70% da economia de alguns municípios do litoral. Um sucesso último. Morar na praia deixou de ser aquele velho projeto de aposentadoria e passa cada vez mais a ser uma opção de vida para um número crescente de famílias. Um reflexo é a construção civil. O setor é responsável por cerca de 70% da economia de algumas cidades do litoral norte. De tijolo em tijolo, o Elias vai ajudando a erguer mais uma torre residencial em Capão da Canoa. A gente terminou uma aqui na beira da praia, começamos essa aqui e parece que já tem outra já para fazer já. Mais de 80% da mão de obra é local. O Samuel começou ainda jovem como pedreiro e hoje é mestre de obras. A gente sempre teve bastante emprego, termina um prédio, já começa outro, né? Entre Capão e Xangri-Lá, são 30 mil trabalhadores nos quase 40 edifícios em construção. 20 mil de forma direta. O Sindicato da Construção Civil estima que o setor represente cerca de 70% da economia da região e já se tornou o segundo maior polo depois da região metropolitana. Em 2018, os novos edifícios residenciais, comerciais e condomínios movimentaram cerca de R$1 bilhão. O otimismo do setor aqui no litoral norte anda tão em alta que as construtoras já começaram a investir em imóveis de super luxo. Esse apartamento aqui, por exemplo, tem 5 suítes. É considerado uma mansão suspensa. Tem 270 metros privativos e uma janela de 26 metros com essa vista aqui. Nossas perspectivas de crescimento nesse ano, elas são muito, muito boas e estamos esperando bastante movimentação de negócio, já está acontecendo. Entre os atrativos estão as melhorias na infraestrutura das cidades, como saneamento, segurança e investimentos privados em saúde e educação. Recursos que estão deixando a praia, antes procurada apenas para veraneio, como opção para moradia.
Ubirajara, que assinou hoje o contrato de compra de um novo apartamento. Capão da Canoa tem se proporcionado um lugar muito interessante para a gente vir, mas também para a gente pensar como um lugar para viver permanentemente. A temporada do futebol gaúcho começa neste domingo e já tem decisão na tela da RBS TV. Grêmio e Pelotas entram em campo às 16h buscando o título da Recopa Gaúcha. É hora de arrumar a casa. Para receber novamente o futebol gaúcho, a Recopa 2020. A gente está com ansiedade a mil aí, né? É um campeonato que vai mostrar que foram as duas grandes forças da Federação Gaúcha. Desde 2014, a disputa reúne o campeão gaúcho do ano anterior, nesse caso o Grêmio, e o campeão da Copa da Federação, que em 2019 foi o Pelotas. É jogo único. Empate leva a decisão para os pênaltis. Ah, título é título, cara, não tem conversa. Tem a possibilidade de você marcar seu nome na história, até porque o Pelotas foi o primeiro campeão da Recopa, né? O Pelotas garantiu o título na primeira edição ao vencer o Inter. O Grêmio também levantou a taça uma vez, ano passado, contra o Avenida. Título marca muito a carreira do jogador, né? A vontade de ser campeão é a mesma, mas a preparação dos dois times foi bem diferente. O Grêmio vai jogar a final com um time jovem, com jogadores de até 23 anos. Já o Pelotas se prepara desde o início de dezembro e manteve vários jogadores campeões de 2019. O mais importante é que nós vamos jogar dentro de casa, diante do nosso torcedor, nos apoiando. E a gente tem que buscar esse título. Jogar na boca do lobo é difícil, mas ao mesmo tempo nós temos um time muito qualificado. Nós temos um time muito bem preparado para enfrentar esses desafios. Falta pouco para a casa reabrir. O futebol gaúcho está de volta. E nada melhor que começar com uma decisão. Lembramos que tem novidade na programação da RBS TV. Agora o Galpão Crioulo é aos sábados às 8 da manhã. E o programa de estreia tem Gaúcho da Fronteira e muito mais. Quem perder pode conferir a reprise aos domingos. Uma boa noite. E a Carla está de férias a partir de agora para as próximas duas semanas. Boas férias. Obrigada, Eloy. Eu volto amanhã. Está chegando o álbum Garota VIP Rio de Janeiro, o novo trabalho do Wesley Safadão. Na cama que eu paguei. Ouça já nos aplicativos de música.